What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? What if I go stronger? What if I go stronger? E aí, gurizada, estamos aqui no Bike Check da Trincona, tá ligado? Começando, vamos começar aqui pela frente agora. Começar pela SUSP, uma RockShox Domain, top. Temos o guidão Hup Pub polido, eu poli o guidão. Mesa integrada da Rup, top a mesa. É um quadro Kona Stink Primo, quadro é bem forte da Kona, por incrível que pareça. Mentira! É mentira, sou bem má. É mentira. O choque é um Manitol 6 Way Swinger, top o choque, topzão. Rolamento aqui de Enduro, né, meu? Deus o livre, top os rolamentos. Aí aqui temos pé de vela Deore da Shimano, com um pedalzinho bem bosta. Esse pedal aqui é uma merda. Temos também Shimano 395 atrás, muito bom esse freio. Cubo Shimano também. Aí desse lado aqui, correia KMC dourada, top. No vídeo não aparece muito, mas ela é dourada sim, top. Com pneu Maxxis e aro Dipper, beleza, eu travei. O guia Pro-El, esse guia aqui é bom, menos aquela roldana que não é dali, aí ficou uma bosta. Temos também ali Rolotec Shimano, padrão. Agora aqui temos o Mood da Rup, bom, a full. E o cubo da frente que eu esqueci de falar é um Bitex. Aqui temos trocadorzinho altos com o freio 395 que não quer focar. Aí tá aí a bike e as manoplinhas da Eleven. Isso aí, gurizada. Bike check, top. Kona muito bonita. Tá brilhando. Topzera. Vou deixar uns take pra vocês aí. E o carro passou no fundo e me fudeu. Beleza? Vou deixar uns take pra vocês aí agora. Da bike. Tá top. Se vocês curtirem aí, vai ter mais vídeo no canal, tá ligado? Os videozinhos pancada, vocês vão curtir. E é nóis. Valeu.